comigo? Nossa, que ridículo a posição do como fofinho falar de você. Falar, que eu tava explicando, e aí dando ênfase no amor. Mas então você tá falando que você fez? Ele não falou isso, ele falou que eu tava explicando. Não, falou, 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 fedendo. Falou fedendo, falou fedendo, essa palavra. Fedendo e espumando, ele falou isso pra você. Ridículo. Ele falou que você tava fedendo e espumando. Ele falou fedendo. Fedendo, claro, você tá falou com essa palavra. Você acha que não? Ele falou fedendo, eu só ouvi espumando. Ainda ele questionou na hora, ele falou só na hora da briga. Ainda ele falou que a gente mulher de mal. Eu lembro que eu tava espumando porque eu tava falando muito, tá? Olha pra mim, olha pra mim. Na hora que você tava tentando falar com a Carol de separando, ele tava assim, ó. E eu só olhando, ele tava assim. Ele tá gravado, coloca DMs, coloca. Ele assim, ó. Aí ele chega no ao vivo e fala que você tava fedendo. Ah, para, pô, acorda pra vida, gente. Respeita a mulher dos outros, pô. Quer pedir respeito pra mulher, não respeita a mulher dos outros, pô. Quer falar que você tá fedendo? Que isso? Mas tenha calma, Diva, tenha calma. Não, tô calmíssimo.